Oi. Chamaram ela pro fluxo. Oi. Será que ela vem? Oi. Ou será que ela vai dar desculpa? Oi. Ô maravilha. Oi. Ô que delícia. Vai. Oi. Ô maravilha. Oi. Oi que delícia. Vai. Oi. Rapidamente ela vai descendo, e lentamente ela vem subindo. Essa novinha no meio do fluxo, tá toda se exibindo. Essa novinha no meio do fluxo, tá toda se exibindo. Rapidamente ela vai descendo, e lentamente ela vem subindo. Essa novinha no meio do fluxo, tá toda se exibindo. Dá uma risadinha pra mim, dá uma chance novinha. Rapidamente ela treme o bumbum. Lentamente, uma quicadinha. Lentamente, uma quicadinha. Lentamente, uma quicadinha. Hoje ela tá diferente, hoje ela quer exibir. Hoje ela tá diferente, hoje ela quer exibir. Rapidamente ela treme o bumbum. Bumbum. Ô maravilha, ô que delícia, vai. Ô maravilha, ô que delícia, vai. Rapidamente ela vai.